Brasília, sessão da Comissão Parlamentar Inquérito do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra terminou mais cedo após uma troca de agressões pessoais entre o governador Goiás, Ronaldo Caiado, e deputados petistas em um debate polarizado, que ainda tinha uma mulher expulsa da sala. Parlamentares do governo aproveitaram o discurso para fazer acusações a um doador de campanha de Caiado e familiares. O governador condenou as agressões e disse que o deputado Marcon deveria ficar calado enquanto ainda tinha tempo de falar. A divergência então assumiu o plenário. Mentiroso! Gritou sucessivamente o goiano. Bandido! Devolveu o petista. Deputados governistas protestaram contra a conduta da CPI do MST. Caiado abre espaço para cutucar Lula. Zeca Ribeiro, Câmara dos Deputados, sem maiores condições controlar sessão, o presidente da CPI, Tenente Coronel Zucco, encerrou a audiência, reescrevendo em jogo sinal invertido, ida do ministro da Justiça, Flávio Dino, à Comissão Segurança Pública, quando ele, assim como Caiado, saiu mais cedo do que o esperado aos gritos golpe dos adversários. Convidado a participar na véspera, Caiado falou da gestão goiana contra a de terras e cutucou o governo, que à época, ainda caminhava para incertezas votar medida provisória dos ministérios. É fundamental que eles aprendam a fazer política. Assim não vai dar em nada, que tinha o dedo rindo em direção à mesa após a expulsão de uma mulher. Sua excelência salvar é governo, precisa construir maioria, aprovar governo? De que adianta essa polarização dessa? A mulher expulsa foi identificada como ativista da agenda de saúde. Ela gritou palavras ordem contra a mesa e foi alvo de uma primeira tentativa afastamento do plenário. A resistência dos parlamentares do PT e do PSOL fez o presidente da comissão recuar. Bastou a repetição dos atos para realmente ser chamado e garantir a saída. Caiado aproveitou o discurso para questionar a ausência estatutária do MST. O MST não existe. Não entidade, estatuto, pessoa física que representa, CPF, CNPJ. Na sequência da discussão ideológica dentro da CPI, Caiado fez um discurso contra o comunismo e o marxismo. Tanto o presidente da comissão quanto o relator Ricardo Salles dizem que assentamentos do MST são utilizados a partir de um espaço de doutrinação marxista para os deputados que ocupam espaços. Gerou discussões acaloradas. Com o encerramento imprevisto da sessão, os 6 artigos previstos para a votação não foram analisados. Os convites seriam orientados pelo presidente do Instituto Nacional Colonização e Reforma Agrária, César Fernando Schiavon Aldrich, deputado estadual por Mato Grosso Gilberto Catani, o fazendeiro Aldrin Fontana, Luiz Henrique Granado Vieira, a testemunha de suposta extorsão militantes do MST, João Nicolau, empresário agropecuário, e Walter Marelli, identificado apenas como especialista no assunto invasões.